Fala galera medonha, bem-vindos ao meu canal no jogo Outlast 2. Vamos lá e vamos continuar nossa saga aqui. Beleza, a gente parou aqui. A gente tá procurando a nossa jangadinha. Ih, rapaz, ferrou. Corre, pé de pano, corre. Vambora, bora. Isso, vambora. Vambora, pé de pano. Vambora que os caras estão chegando. Beleza, vambora. Ok. Tá bom, os caras estão gemendo aqui perto. Bora. Só não fica perto das beiradas aí porque vai dar problema, né? Caramba, o cara tá indo muito longe com essa jangada, hein? Vambora, pé de pano. Ok, é tipo... Achei os garotos perdidos. Bom, Valzinho deve estar por aqui, né? Não sei se é homem ou mulher ainda, não ficou claro? Vou falar que parece que é homem, mas se veste como mulher, né? Então tá, vambora. Ih, rapaz. Ih, caramba. Não. Ih, ferrou. Ferrou. Vambora, bora, pé de pano. Vai, pé de pano. Tu consegue, rapaz. Tá, vai lá. Te joga aí nessa terra aí, tá de boa. Olha, o cara tá na metade do barco. O cara é bom. O cara é muito bom. Vambora, bora. Como assim? Tá voltando, pé de pano? Volta não. Vai pra frente. Ok, vamos lá. Cara, tu é lendário, hein? Como é que tu equilibra nisso aí? Ok, tô chegando numa civilização ali. Talvez tenha sido alguma parte do jogo que eu já tenha ido. Mas eu não me lembro. Mas aquela ponte ali tá meio esquisita. A princípio isso aqui é território completamente novo. Vamos ver aqui. Beleza. Ih, caramba. Caramba, ele só cai. Oh, não. Que isso? Caraca. Foge. Foge, pé de pano. Foge. Caraca, pé de pano. Foge. Caramba, tem gente na... Não. Tá de sacanagem. Ok. Ah, não. Como assim? Eu tô na piscina do colégio, será? Porque isso aqui é uma raia. Peraí. Caramba. Vai lá. Você consegue escutar alguma coisa? Ai, caramba. Não. Ah, me matou. Não. Pé de pano. Sei lá, cara. Vai. Vamos lá. Pulou. Isso. Abriu. Não abriu. Isso não foi legal. Bora, pé de pano. O bichão sumiu? O bichão sumiu. Tá. Ok. Isso foi bizarro. Mas vambora. Tá, ok. Não vamos nem ficar por aqui. Banheiro masculino. Abre isso, vai. Tá, tem alguém tomando banho aqui, né? Ok. Grava isso, vai. Pra variar ele mórbido, né? Querendo sempre gravar. E tem alguém batendo alguma coisa. Ferrou, né? Ferrou muito. Tá. Calma aí. Tamo vivo. Abre isso aqui, vai. Oh. Ai, caraca. É, fecha aí, vai. Nada aconteceu. Ai, caramba. Pior que o bichão vai vir por aqui daqui a pouco, eu acho, hein? Abre. Ok. Tem alguma coisa ali embaixo? Não. Isso aqui parece muito o filme do It, o Palhaço Assassino. Quem não viu, fica a dica. Mergulha no sangue aí, vai, né? Aê! Tomar um banho, boa. Tá. Que sombrio. Ai, caramba. Caramba. Para de gritar, mulher. Tu tá me matando. Ok, o cara vai vir, né? Senti que ele vai vir. Vai me jogar pro meio da água, vai fazer alguma coisa. Vai. Ferrado. Tá, ok. O que vai acontecer? Vai. Caramba, eu vou infartar. Eu senti que eu vou infartar. Bom, seja que for, correu pra esse lado, né? Ah, banheiro feminino. Banheiro feminino. Tá bom, banheiro feminino. Ok, exit tá liberado, né? Então, vamos por aqui. Depois a gente vai olhar os vídeos, hein, galera? Vamos, emperrado, beleza. Opa! Então os padres.
Tá bom, é qual é o padre? Deixa eu ver o nome deles, né? Tinha que ter o nome em algum lugar. Ok. Pra mim é tudo. Opa! Ah, não. Achei que aquela luz bizarra. Não, pra mim isso é coisa dos padres aqui, hein, galera. Tá. Aqui dá pra abrir? Dá. Tá, e não era por aqui que eu queria ter ido, não. Tá, o tiozão tá por lá. Beleza. Vamos lá, vamos iluminar. Dá pra entrar aqui? Não, não dá, não dá, não dá. Já entendi que não dá. Cara, abre isso, por favor. Vai. Não, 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 não. Como assim? Tá. Tá, eu abri e. Alguma. Caraca. Ok, bando de computador antigo. Isso aí me dá medo, hein? Opa, beleza. Erro na Matrix. Ok. Tem um computador ligado lá, hein? Eu quero ver o que tem. Mais e-mails sendo enviados. Tá, eu quero entrar nessa sala. Como é que eu vou entrar nessa sala? Me conta como que eu vou entrar. Por cima? Não. Eu quero entrar nessa sala aqui que tem aqui. Tem alguma coisa legal lá. Dá pra tirar? É um e-mail aberto. Jéssica 82? Caraca, hein? Manda pra creche 82 porque vai dar problema. Tá. Beleza. Bom, enquanto teoricamente deu uma pausa, vamos dar uma olhada aqui nas gravações. É, cara, eu também não sei, cara. Também não sei, mas vamos ver o que tu falou aqui, vai. Beleza. Killed as a warning. Or a welcome. E eu acho que é We're all welcome boas-vindas. eventually. Isso. Tá, o cara é bom que o cara tá começando a ficar emocionado, né? Beleza. Seriously. Smile. Eu não consegui ver, ouvir nada do que esse cara falou, mas parece ser um cara meio que chorando, alguma coisa assim. Estranho, hein? Mas assim, quando vocês assistirem meu vídeo, eu vou ter invertido e a gente. Ai, caramba! Ok, help me aonde? Onde? Onde? Não, não, o tiozão tá vindo aqui. Caraca, isso aqui virou Silent Hill. Bora, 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 bora. Onde? Caramba. Aqui, vambora, bora, bora. Subiu, subiu. Subiu, subiu. Tinha alguma coisa aqui embaixo? Não, tem a morte, eu acho só, hein? Tá, agora eu tô na madeira e voltei. Não foi embora, quero ficar sozinha. Ok. Voltei pra uma casa bizonha. Tá. Mais legal que eu tô sujo. Isso que é estranho, né? Vocês podem ver que eu tô pisando no chão e tô sujo de sangue. Ou seja, aquilo aconteceu. Caraca, tá chovendo sangue. Tá, são as profecias aí do Apocalipse, né? Beleza. Vamos filmar aqui a profecia do Apocalipse, né? Porque a gente faz documentário, por que não? Ok. Tá, gravamos aqui. O que tu vai me dizer? É uma chuva de sangue. Rain and blood. É, chuva de sangue. Dripping off Pingando nos your shoes. seus sapatos, eu acho. Isso No. aí, cara. Just. I try not to step in the blood because I didn't want to leave tracks. Ele falou que queria pisar no sangue pra não deixar rastro. Eu acho que isso tudo tem a ver com a morte da Jéssica. Ele deve ter visto ela morta, com sangue, e ele evitou pisar pra não deixar rastro. Pra mim, tudo tá ligado, hein? Mas vamos lá, vamos avançando. Caraca, tá chovendo muito sangue. Muito, muito sangue mesmo. Eu não enxergo nada, tem que usar essa visão mesmo. Vamos lá, vamos lá. Aqui temos alguma coisa. Ok, então aqui não vai estar chovendo, né? Tá, dá pra entrar aqui? Não, opa. Caraca, dá um pedal nessa porta aí, cara. Tu abre isso aí fácil. Tá. Como assim, como assim? Onde? Eu tô escutando barulhos. Vamos ver uma coisa se eu escuto alguém. Não. Então tá, vambora. Caraca, que sombrio. Um corredor chovendo sangue. E alguém falando comigo. É a Martinha, né? Eu não tenho dúvida que é a Martinha. Tá bom, vambora, hein? Ô, Val, rapaz, eu vim aqui pra te conhecer, a gente trocar uma ideia.
E tu tá fugindo, né? Ok. Vai. Tá bom, alguém foi lá, fechou atrás de mim a porta. Ou seja, eu tô sendo esperado, né? Isso, cabeças. Por que não, cabeças? Vambora. Tá, é Martinha. Não, não é Martinha aqui, mas é parte da Val, provavelmente. Então, temos algo aqui? Não, não temos. Tá, esconder-se. Aqui vai dar bobagem, certeza. Vambora. Vambora. Rapaz. Vambora, vambora, bora, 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 bora. Ih, caramba. Vai, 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 vai. Um monte. Isso aqui é um açougue humano, né? Tipo assim. Opa, estão nos barulhos. Alguém subindo a escada. Ok, isso vai prender em mim, certeza, daqui a pouco. Tá. Aqui tem uma porta. Boa. Tá, aqui temos alguma coisa. Os caras estão torturando esses malucos. O que esses caras estão fazendo? Opa. Ai, caramba! Não, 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 não! Sai, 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 sai! Que isso? Tentamos salvá-la. Caramba, eles pegaram a mulher. Get out! We have to leave. We have to go. Tá bom, segue ele, cara. Segue ele. E tipo, não. Peraí, segue ele nada, né? Vamos procurar se tem alguma coisa aqui legal. Aqui tem uma pista, alguma coisa boa. Ok. Bora, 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 bora. Tá. Colégio? Colégio, né? Ok. Ih, projetor. Tá, se é projetor, a gente pode mexer com ele? Pelo jeito, não. Tá bom. Ih, rapaz, agora aqui a coisa tá meio bizarra. Tá. É ali por fora ou é por aqui? Vamos por aqui, vai. Vamos por aqui, ver o que a gente encontra. Tá, aqui tem uma porta. Ok, vamos carregar. Beleza, aqui tem uma portinha. Deu pra ir. Ok, não parece ter nada demais por aqui. Vambora. Vamos tentar ir por aquela porta aberta. Ver o que vai acontecer. Tá, fechou atrás de mim, então era por aqui mesmo. Ok. Tô indo pra biblioteca. Tá bom, né? O que, que tem por aqui? Dá pra levar? Não. Tá bom, tem alguma coisa aqui, deve ter alguma coisa aqui interessante, que eu não tô me dando conta. Aqui temos alguma coisa? Só atadura? Ah, não posso levar um curativo, posso me curar? Não, já tô bem. Tá, isso aqui, certeza que eu podia mexer isso aqui. Como assim, não? Tá, vambora, hein. Tem que ir por aqui? É, pelo jeito é por aqui. Acho que agora a gente vai chegar naquele computadorzinho. Caramba, não faz isso, tio. Vambora, vai. Acesso computador. Vamos trocar uma ideia com ela? Black Against the Machine. Blake Against the Machine. Ei, Jéssica, você tá aí? Oi, funcionou. Que esquisito. Consigo ver você digitando. Vira. Ai, não. Vira, não. Ai! Tá. Ok. Ok, deu barulho e vira, tá. Eu não vi nada. Talvez tivesse alguma coisa e eu não vi. Tá bom. Ok. Aqui dá pra abrir agora? Não, não dá pra abrir, não. Essa cadeira... Ah, veio daqui. Ih, rapaz, ferrou. Vambora, hein. Consigo ver você. O que era aquela outra coisa na sua tela? A janela que você fechou quando eu cheguei. Nada, só uma bobagem. Ainda aprendi tudo sobre esse computador. Caraca. Posso ajudar você. Caramba. Comunidade de suporte, esperança, orações católicas, deprimidos, ansiosos. Como é que é? Moderador, Book of Tracy. Então, meu marido disse que tudo aconteceu por um motivo, que Deus tem um plano. Ele também disse que você quer fazer sua própria sorte.
Se você quer algo, tem que mudar tudo o que estiver em seu caminho para que isso aconteça. Eu não quero dizer isso como uma contradição, porque ele não gosta de ouvir isso. Às vezes ele fica violento, mas eu acho que não tenho controle por Jéssica. 9 de dezembro de 95. Eu sinto isso também, às vezes, muitas vezes. Você é adulto? Ice Cream... Ah... É uma comunidade católica, ela tava trocando uma ideia com um cara chamado Ice Cream... Não sei... You Scream... Ice Cream e Our Scream, tá. Eu tenho quase 50 anos. Acho que é uma idiotice uma mulher adulta preocupar-se assim. Eu acho que nem deveria estar aqui. Não é idiotice, eu queria saber... O que você faz quando seu marido ficou violento? Tipo, ele machucou você? Você pode chamar a polícia? Ah, meu amor, sinto muito. Você poderia falar com um dos seus professores? Tá, eu tava falando com uma tiazinha. Ok. Tá, vamos lá. Vamos gravar isso aqui que tá tudo doidão. Provavelmente vai dar mais uma mensagem invertida. Alguma coisa aconteceu nessa escola aqui, hein? Ok, deu um barulho esquisito. Vamos dar uma olhada aqui. É. Bom, não sei o que foi, porém agora você sabe que vocês estão vendo o vídeo, né? Então tá. Ok. Beleza, eu consegui sair. Vambora. Bora, pé de pano. Pé de pano. Ih, rapaz, eu escutei um barulho de porta abrindo aqui, hein? É... Eu achei que tinha ouvido barulho de porta abrindo. Vambora, vambora, vai. Tá, beleza. Trancado. Ok. Vambora. Lá embaixo? Eu tô escutando a voz dela. Tá, ela tá tipo rezando. Ai, caramba! Ela tá tipo rezando. Bilhetes. Bilhetes, vamos ver. O que que tá escrito aqui? Help me. Não, é, help me. Tá. Ah, tiazinha, eu sei, mas assim... Com o quê? Help me com o quê? Essa é a pergunta. Será que eu consigo ver ela em algum lugar aqui? Não, pelo jeito não. Ih, rapaz. Vambora. Vambora. Tá. Vamos continuar aqui. Aqui tá fechado. Aqui dá pra ir. Tá lá ela. Vamos. Vamos. Tá, tá dizendo que a gente não tá sozinho aqui e eu acredito em ti. Infelizmente eu acredito em ti. Tá, vamos ligar aqui. Opa. Beleza, aqui tá fechado. Ai, caramba. Não, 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 não. Caramba, caramba, caramba. O bicho tá vindo, o bicho tá vindo. Bora, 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 bora. Pé de pano, bora, pé de pano. Caraca. Caramba, esse bicho tá cretino. Vamos lá, abriu. Vamos por aqui. Caramba, não sei. Não tenho ideia. Não tenho ideia. Acho que o bicho tá vindo na minha direção. Não tenho ideia. Posso... Caramba! Não, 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 não. Que língua é essa, rapaz? Caraca. Ok, morri. O que aconteceu comigo? Tá, voltei lá. Beleza, pra chuva da morte. Eu tô enxergando mal pra caramba. Tá. Aqui tem luz. Normalmente onde tem luz é bom. Beleza. Ai, caramba. Que foi isso? Tá, os tiozão estão me prendendo sempre nos lugares. Ok. Eu tô já entendendo vocês aí, hein? Correntes. Ok, gente morta, decapitada. É um ambiente sadio, né, galera? Um ambiente sadio, tranquilo. Abrir? Não, tem que passar ali por baixo, né? Então tá bom. Vambora, vamos por aqui.
Tá, desce aí e bora. Vai lá que nada vai te acontecer. Ou vai, voltou, voltou. Volta. Tá, o bichão tá vindo. É tipo isso? É tipo isso. Vai, se esconde. Se esconde, vai, fica aí. Vambora, vai. Bora, pé de pano, bora, pé de pano. Bora, pé de pano. Se agachou. Bora, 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 bora. Partiu, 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 partiu. Vamos, pé de pano, vamos lá, vamos lá. Caraca, ele quebrou a porta, eu não tinha visto isso. Eu tinha ouvido, mas não tinha visto. Vambora, bora. Ai, caramba. Vamos, pé de pano, vamos, pé de pano. Sei lá, cara. Ok. Caraca, ferrou. Por onde, pé de pano? Por onde, pé de pano? Aqui. Que boa. Tá, normalmente os bichos não vêm. Vem. Né? Por que que ele não viria? Por que que ele não viria? Tá bom, vai, pé de pano. Vai, pé de pano. Vai que tu consegue, campeão. Vai, campeão. Por aqui. Pulou. Vambora, pé de pano. Tá, eu... Cara, eu não tô nem vendo o que tá acontecendo aqui. Bora, bora, bora. Ih, caramba. Bora, pé de pano. Pulou. Pulou corpos, né? Por que não? Vambora, bora, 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 bora. Pulou, pulou, pulou. Aí, aí. Aí, boa. Boa, pé de pano. Não, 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 deixa perto, não. Tá. Caraca. O tiozão é louco. Não, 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 não. Que eu tô perdendo tempo aqui. Vai, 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 vai. Porra, porra, porra. Vai, vai, bora, bora, bora. Ai, caramba, morri. Não, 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 morri. Bora, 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 bora. Não, sei lá. Ok. Eu tô na janela agora. Que bizonho. E o bom é que ele tem umas forças sobre-humanas, né? Tá, só achar aquela janelinha. Caraca. Caraca, vai dar bobagem isso. Alguém vai aparecer ali, vai me assustar, vou cair. Vambora, hein? Vambora. Vambora. Aí, subiu, vai. Boa, pé de pano. Vai se curar, vai. Tá todo ferrado. Tá. Ok. Dá pra abrir essa porta? Eu nem gosto de abrir a porta que não é óbvia, né? Então tá bom. Vamos por aqui. Aí, beleza. Aonde eu tô? Deixa eu só me identificar aqui. Dá pra abrir? Não dá pra abrir. Tá, aqui tem... Caraca, será que foi onde a Jéssica se matou? Um monte de... mulher morta aqui. Tudo a Jéssica, na verdade, né? Ok, filma isso aí, rapaz. Pra variar, eu não vou ver nada, né? Porque eu vou botar aqui no replay. Mas vocês vão ver, né? Estou falando isso 500 vezes agora. Vamos ver aqui. Vamos ver. Eu queria muito entender. Tinha que ter a opção de colocar pra inverter. Ah, olha aqui, parece o início do jogo. Ah, vamos lá ver. Vamos lá, filme. Vamos ler isso aqui. Caraca, um monte de Jéssica morta aí. Tá, vamos por aqui. Começo do jogo tinha... Ai, caramba. Que barulho é esse? Pegadas. Ok. Tá, isso não tá sendo legal, não. Não, não curti. Não curti. Não tá legal, não, isso aqui, hein. Vambora. Aí, abriu. Aqui, que tem aqui? Pilha. Não deu pra abrir. Uma TV. Ih, rapaz. Não, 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 não. Não dá pra abrir isso aqui. Vambora, hein. Acho que daqui a pouco vai chegar o nosso amigo por aqui. Tá. Aqui vai estar fechado? Pelo jeito, né? Então tá, vambora. Ok. Acho que o campeão tá lá do outro lado. Acho que eu vi ele. Eu vi um cara aqui, não? Tem alguém aqui, ó. Eu não consigo ver ele. Mas eu acho que é o nosso amigo, hein? Vamos ver aqui. Tá, beleza. Temos uma TV. Opa, vamos ver aqui. Jéssica lives
Loves Black. Tá, ela me amava, né? Isso já ficou bem óbvio. Tá, Jéssica, eu tô sabendo, tô sabendo. E agora tu vai ficar tipo, né, me assombrando. Não. Ih, galera, tô vendo uma sombra dupla. Galera, tem uma sombra dupla aqui. Vocês estão vendo? Caramba. Tá. Tem uma sombra lá. Cara, que sombrio isso. Que sombrio. Bora, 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 bora. Abre. Não, não abriu. Ok. Tá tudo destruído. Tá, tem algo aqui. Tinha que ter um padre. Cortado assim, né? Rabiscado, pra saber quem é. Caraca, os padres têm umas caras bizonhas, hein? Ok. Cheguei na biblioteca. Tá bom, né? Vambora. Ih, não, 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 não. Caraca, sério. Caraca, sério mesmo? Tu tá de sacanagem comigo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ih, caraca, eu tô preso, vou morrer aqui. Isso aqui é um labirinto. Ai, caraca, eu tô preso de novo. Vamos ver por aqui, vamos ver por aqui. Caraca, vou infartar com esse bicho. Não, caramba. Não tem ideia. Não tem ideia, continuo não tendo ideia nenhuma. Ok, cara, empurra essas prateleiras. Faz alguma coisa pela vida. Vambora, vai. O problema é que eu chego aqui e ele aparece. Não, não, não apareceu. Boa, vai. Um monte de livro. Pulou, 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 pulou. Tá, isso é uma luz. Tu tá de sacanagem comigo. O que tá escrito aqui? Totally religious. The outside world is wrong. Tá, eu vou morrer, né? Vambora. Vambora. Bora, Pet. Até parece que isso é uma biblioteca, né? Mas tá ali. A saída teoricamente tá ali fora. Vambora, bora, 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 bora. Isso! Ei, caramba! Caraca! Pra que fazer isso? Pra que me assustar dessa maneira? Caraca, guria, tu é louca, né? Join the path. Ah, guria, me infartou. Tá. Tem alguma coisa aqui? Caraca, guria, tu me infartou. Ele não vai me matar, mas tu vai, né? Tá, é pra cá, né? Tem uma luz aqui. É, deve ser. Deve ser pra cá. Beleza, vamos lá. Se ele não aparecer por aqui. Tá tudo destruído agora. Um monte de cruz. Caramba, isso tá sombrio. Oh. Não, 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 não. Tu tá de sacanagem. Volta, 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 volta. Tá, tá, tá. Vambora, vambora. Me ajuda. Não, não me deixa, não me deixa aqui. Tá bom, tá bom, tá bom. Mas me orienta. Tu, não, tu tá fugindo. Tu tá fugindo. Bora. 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 Vamos lá. Vamos lá. Nada vai acontecer. Ai, caramba. Não, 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 não. Caraca, sai daí. Pera aí. Mas são os bichão, é o cara? Ah, esses caras... Tá bom. Voltei pra realidade. Que susto. Tá. Tá, essa porta tu dá um pedal. Tu abre, cara. Isso aqui deve dar pra mexer, beleza. É, pra botar ali. Pra gente passar por cima, né? Deve ser pra isso. Que bizonho. Vamos subir aqui. Vamos pegar aqui um curativo. Não, já tô cheio. Dá pra se curar? Não, não dá. Que sombrio, hein? Muito sombrio. Muito sombrio mesmo. Galera, vou terminar esse vídeo por aqui. Se tá curtindo, deixa o like. Coloca um comentário. E em breve aí a gente vai fazer mais vídeos de teoria, contando a história. Mas eu preciso terminar, galera. O jogo tá muito insano. Eu confesso que tá, assim, muito nebuloso ainda o final do jogo. Tem algumas desconfianças, mas certezas são poucas. Certo, pessoal? A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!